Tenho nada pra falar com você. Mas eu tenho. O que, que é? Você não contava que eu ia pra cidade e ia te pegar no flagra, é isso? Você tá sendo moleque, cara. Eu só tô defendendo a Rebeca. Se você acha que ela tá sozinha, você tá enganado. Por acaso você tá insinuando que existe alguma coisa entre vocês? Porque se for, é melhor falar com a Rebeca, porque ela não tá sabendo disso. Para, cara, a gente pode resolver isso de outra forma. Eu vou resolver isso acabando com você. Vem, Helena, rápido! Sai! Para com isso! Segura o pé, Helena! Pedro, chega! Solta! Pedro, solta! Puxa, vem, para comigo. Com isso! Chega! Vai! Que papelão é esse, Otávio? Mas o que tá acontecendo aqui? Só tava tentando falar com você, mas parece que tá meio difícil fazer isso ultimamente, né? Calma. Vem. Vamos cuidar desse machucado.